Olá, boa tarde. Estamos de volta com o Governo Agora. Com a pandemia do novo coronavírus, muitas coisas precisam ser resolvidas sem sair de casa. E um aplicativo desenvolvido pelo SERPRO valida os documentos de veículos digitalizados de motoristas de 10 países da América do Sul. O aplicativo pode ser baixado de forma gratuita. É a tecnologia permitindo que o celular esteja cada vez mais a serviço do cidadão. Com ele, você pode fazer uma infinidade de coisas, como, por exemplo, transações bancárias ou mesmo levar na palma da mão todos os documentos digitalizados, como a carteira de motorista e o documento do carro. Uma facilidade na vida desse Eu veterinário. Gostei muito da ideia porque se caso esqueci minha carteira de motorista em casa, a física, eu tenho a do celular para poder mostrar na hora. Mas a carteira de habilitação e o documento do carro, digitais, que só valiam no território nacional, agora também podem ser usados nos países da América do Sul, para a tranquilidade e segurança de brasileiros que quiserem viajar de carro entre esses países para verificação da veracidade dos documentos de trânsito, foi desenvolvido o aplicativo viu, que permite a leitura dos QR codes nos documentos eletrônicos. O aplicativo viu tem essa finalidade, né? Então de fazer, o agente de fiscalização faz a leitura Ótica do QR Code e garante ali que tem todas as informações relativas ao veículo, relativo ao condutor, se tem alguma irregularidade ou não, tanto com a habilitação quanto com o documento do veículo. O aplicativo já está disponível em quase todos os países da América do Sul, nas lojas da Apple Store e Google Play, com exceção das guianas e Suriname, que ainda não possui essa nova modalidade. É bom lembrar que Tantos documentos baixados como o aplicativo Viu podem ser usados de maneira offline, sem precisar da internet. A partir do dia 31 de dezembro de 2020, Todos os documentos de, de licenciamento do veículo, eles serão emitidos na modalidade digital, com esse QR Code. Portanto, precisava então de um instrumento ampliar a atuação desse instrumento nos demais países da América Latina, de modo que os condutores e proprietários de veículos possam circular fora do Brasil e serem, ao serem abordados pela fiscalização de trânsito, eles terem um instrumento capaz de validar esse documento. E a gente fica por aqui. Mais notícias nas nossas redes sociais. Tchau, tchau!